Os dados revelados pelos satélites levaram à ampliação do espaço de busca do paradeiro do Boeing 777 da Malaysian Airlines. Estão a ser explorados dois corredores, um que vai da Tailândia ao Cazaquistão e Turquemenistão e outro que parte da Indonésia até ao oeste da Austrália, através do Oceano Índico. O ministro dos Transportes disse na conferência de imprensa desta manhã que as buscas se estendem pelo território e águas de 11 países e envolvem 25 países num enorme desafio de coordenação e diplomacia. Os novos países que participam na operação são o Cazaquistão, Uzbequistão, Quirguistão, Turquemenistão, Paquistão, Bangladesh, Birmânia, Laos e França. Para além disso, o ministro revelou que as autoridades malaias recentraram as investigações na tripulação e nos passageiros do voo MH370, assim como em todo o pessoal de terra relacionado com este voo. Foram já efetuadas buscas na residência do piloto e estão a ser investigadas a vida pessoal e as atividades políticas e religiosas de todos os membros da tripulação. Em simultâneo com a informação oficial, continuam a circular informações não confirmadas de outras fontes. Segundo um site de notícias grego, que cita o comandante do navio El Katina, terão sido encontrados os primeiros vestígios do Boeing no Estreito de Malaca.